Guten Tag. Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Olá, mutuária, beleza? Oi, tudo bem? Olá. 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 Guten Tag. Hallo. Olá. Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? Olá. Oi, como vai? Olá. Olá. Guten Tag. Olá. Olá, tudo bem?
Alô, oi, tudo bem?
Outdoor. Olá. Beleza? Olá, tudo bem? Beleza? Olá. Olá. Tag. Olá. Oi, amigo. Olá, Mutuário. Beleza?
Pum, pum, pum.